Deus está aqui, Deus está aí. Que bênção maravilhosa estar começando mais uma H11 de manhã cedinho aqui, quando estou produzindo, ainda está escuro lá fora. Eu caminhei aqui para o estúdio sentindo a presença do Senhor, sabendo que Ele está conosco e teremos um momento muito especial hoje. Nós estamos finalizando a história de Moisés. Moisés está saindo suavemente de cena e chegando seu substituto Josué. A partir de agora vamos ser muito cuidadosos aqui para não perdermos nenhum ponto deste final de jornada de Moisés. Que maravilhoso! Mas antes eu quero abrir mais uma carta que chegou. É verdade, eu estou muito feliz porque o Senhor nos deu essa ideia, não é verdade? De pedirmos a você para nos escrever e receber a sua carta aqui. Isso tem sido algo maravilhoso porque significa que um pouquinho de você chegou aqui no estúdio, chegou para as minhas mãos. E a gente pode ler a sua carta, pode orar. O endereço é esse ali, ó. Olha só o endereço para você escrever. Escreva, escreva. Eu falei sobre as 10 primeiras cartas que vão receber o livro Sou Hipernicômen. Mas escreva, eu quero receber a sua carta física, esse modo antigo. Nesse mundo digital que nós vivemos aí. Aqui está o endereço, a Caixa Postal 22, Agrolândia, Santa Catarina, CEP 88420-000. A carta vai chegar aqui, ok? E vai ser um prazer tão grande receber a sua carta. Então vamos lá? Carta de quem é esta, hein? Célia Henrique da Silva, de Palmas, Tocantins. Alô, Palmas, Tocantins. Alô, querida Célia. Que bênção receber a sua carta aqui, ó. Está em minhas mãos a sua cartinha. Bom dia na paz e graça do Senhor Jesus. Tenho sido abençoada por Deus todos os dias, fortalecida pela palavra. Agradeço a Deus por sua vida. Tenho acompanhado a obra de Deus em Mutare e tenho passado contato para amigos. Que coisa maravilhosa. Tenho orado contigo, ela diz. Me alegrado com as bênçãos e chorado com os que choram. Grandes coisas tem feito o Senhor por mim e minha família. Sou pastora aqui em Palmas, capital do Tocantins. Faço parte do Ministério Grão de Mostarda. Olha que bênção. Temos um projeto social que se chama Semeando Campeões. Estamos chegando a vários lugares através do esporte. Que coisa linda. Começamos sem nada, com tatame emprestado. Já estamos com 5 unidades e Deus tem levantado braços fortes para nos ajudar. Louvo a Deus pelo incentivo a trabalhar sem covardia. Célia Henrique da Silva. Que coisa maravilhosa esta carta. E ela coloca aqui, 1 Coríntios 15:58 é o nosso lema. Ela diz, vamos ver aqui o que diz. 1 Coríntios 15:58, o lema lá em Palmas, Tocantins. Diz assim, ó: portanto, meus amados irmãos, sede firmes e constantes, sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que o vosso trabalho não é vão no Senhor. Que maravilhoso! Eu ofereço para todos vocês no Brasil todinho que estão envolvidos em alguma obra, este verso que é o lema lá em Palmas, Tocantins, desse trabalho lindo da pastora Célia Henrique da Silva. Que maravilhoso isso! Um projeto social que se chama Semeando Campeões. Estamos chegando a vários lugares através do esporte. Que maravilhoso! Deus abençoe grandemente. Tem uma sigla aqui, né?
Olha só, me parece que é AIJJTO. Que lindo trabalho! E fiquei muito feliz porque eu percebo um pouco do vocabulário que nós usamos aqui no H11. As mãos fortes, a vida relevante. Isso é maravilhoso, irmã Célia. Que testemunho lindo. Prossiga firme, servindo ao Senhor, sendo relevante nessa área, de alcançar vidas através do esporte, de transformar corações através do esporte. Isso é maravilhoso. Isso aqui serve para todos nós. Que coisa linda. Obrigado, Senhor, por mais esta carta. Abençoa tua filha, pastora Célia, lá em Palmas, Tocantins, o trabalho que ela faz. Essa associação, Senhor, abençoa cada vez mais. Obrigado, Senhor, por essa carta tão especial. Ó, Senhor, eu te agradeço por essa oportunidade. Eu te louvo, Senhor, porque trabalhas para o nosso bem constantemente. Obrigado, Senhor, abençoa tua filha Célia, a família dela, todos lá, a igreja. Abençoa, Senhor, o estado do Tocantins. Abençoa Palmas, lá onde ela está. Obrigado, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Que maravilhoso. Obrigado, querida Célia. Pastora Célia, Deus te abençoe cada dia mais. Foi simplesmente glorioso receber a sua carta e lê-la aqui. Ela faz parte do Grande Mostarda. Olha só. Que é liderado pelo pastor Irã Bernardes da Costa, que temos uma sede aqui com Mauri e Mari, no programa Desfrute Deus. Que maravilha recebermos mais uma carta. Vejam só, que coisa boa isto. É, foi de Deus a gente incentivar vocês, né, e darmos verdadeiramente aí nas suas mãos esse desafio para escrever uma carta. Escreva mais, eu quero receber mais. Nós estamos em Deuteronômio 32 e vamos agora com bastante cuidado para o final desta trajetória tão impressionante de Moisés, uma trajetória que já nos emocionou tanto, não é mesmo? Olha o verso 47, quero ficar um pouquinho aqui hoje no verso 47 do capítulo 32 de Deuteronômio. Quando Moisés estava terminando aquele seu cântico, o último cântico de Moisés, a última mensagem de Moisés, ele diz assim, ó: porque esta palavra não vos é vã, antes é a vossa vida, e por esta mesma palavra prolongareis os dias na terra, a qual, passando o Jordão, ides a possuir. Aqui Moisés está encerrando o seu cântico, e aí Deus vai falar com ele. No próximo episódio a gente vai a este ponto, quando Deus vai falar com Moisés, no finalzinho do capítulo 32. Mas eu quero sublinhar alguma coisa aqui. Minhas irmãs, meus irmãos, eu não posso deixar de falar isto. Porque esta palavra não vos é vã, antes é a vossa vida. Moisés, com uma inteligência tão grande, uma inspiração tão poderosa de Deus, ele diz aquilo que cientistas estão dizendo hoje. Tem matérias em revistas exaltando o que cientistas estão dizendo. Você já leu? Ah, quem lê a Bíblia, quem tem fé, vive melhor. Cientistas estão dizendo. Conseguimos provar. Quem lê a Bíblia tem mais paz no coração. Quem lê a Bíblia tem mais força para enfrentar a jornada do dia a dia, os cientistas estão dizendo hoje. Mas Moisés falou isto com uma clareza muito sublime e incomparável. Porque esta palavra não vos é vã, antes é a vossa vida. A palavra de Deus é a vida que a gente precisa. A palavra de Deus fortalece o espírito, a mente, a alma e até o corpo. Porque a gente procura viver melhor, em termos físicos, mais saudável. Essa é a verdade. A fé nos faz mais saudáveis, fisicamente também, porque a gente procura seguir os parâmetros ditados nestas sagradas escrituras.
Moisés está dizendo: essa palavra é a vossa vida. Então medite na palavra de Deus, leia a palavra de Deus, estude a palavra. Que bom que você está aqui. Isso significa que você tem sede e tem fome de aprender mais da palavra de Deus. Parabéns a você que tem fome de aprender mais da palavra. Que lindo isso. Que você possa continuar tendo fome e sede de Deus, da sua palavra, porque esta palavra vai trazer paz para a sua mente, vai trazer saúde emocional. Precisamos disto. Saúde emocional para cumprirmos toda a nossa tarefa aqui na Terra, para sermos relevantes com a nossa vida, como disse a pastora Célia na carta que lemos hoje. Para que a gente possa ter saúde na mente, saúde na alma, fazermos o trabalho com alegria. Ficarmos distante da solidão, da tristeza profunda. É verdade, a palavra de Deus vai minimizando, vai ajudando a acabar com a depressão. Procure ler a palavra, mesmo que você esteja enfrentando uma depressão que é doença, né? Eu sei. Procure ler a palavra. Procure ler. Se você é medicada, é medicado, medicamento é importante. Quem sou eu para dizer que não? Sim, é muito importante. Mas procure ser medicada, medicado, bem certinho, ok? Bem certinho. E ler a palavra. Leia a palavra, leia. Leia a palavra, porque a palavra vai fortalecer sua mente, seu coração, sua alma. Moisés disse isso aqui com tanta clareza. É, a palavra de Deus é vida. Obrigado, Senhor, por tua palavra que está à nossa disposição. Obrigado, Senhor, por esse momento precioso que tivemos aqui. Obrigado, meu Deus, por cuidares de nós. Olha para cada ouvinte que está me acompanhando agora aqui no H11, alguns sofrendo com a depressão, sofrendo com a tristeza profunda, solidão, aquele sentimento de solidão terrível. Senhor, tira isto e que possam ter força para abrirem a tua palavra, lerem a tua palavra, Senhor. Obrigado, meu Deus, por esse momento tão precioso. Obrigado, Senhor. Porque tu és a nossa vida através da tua palavra. Pai, abençoa cada um que ora comigo, precisando uma solução hoje. A solução precisa se apresentar hoje. Que essa solução se apresente hoje pelo poder do teu nome, Jesus Cristo. Olha para estes que precisam uma solução se apresentando hoje. Não sei em que área, mas tu conheces tudo. Jesus, Jesus. Amém, Senhor, amém. Graças a Deus. Que momento maravilhoso, glórias a Deus. Queridas, queridos, obrigado a todos que têm me ajudado. Como disse a pastora Célia, ela acompanha o trabalho em Mutar e tem falado para muitos. Isso é maravilhoso. Vamos conseguir permanecer firmes cumprindo a tarefa. Estou sentindo no meu coração algo muito especial. Que o Senhor vai nos ajudar a cumprirmos a tarefinha das salas que estão lá. Bastante irmãos e irmãs colaboraram até com algo para a gente finalizar, mas você sabe, não é fácil, é em dólar, e nós precisamos finalizar lá o piso, precisamos finalizar, colocar vidros. Mas ainda não, Edson Bruno, olha, eu acabei de fazer a transferência para os professores, para manter os professores. São 16 professores que hoje nós estamos mantendo-os, porque é um país de escassez. Eu sei que dá vontade de questionar muita coisa, mas o Senhor não nos pede para questionarmos, o Senhor está nos pedindo para ajudarmos, para estendermos a mão, e é isso que estamos fazendo, e não serei covarde.
Então acabei de fazer a transferência para os professores. 12 mil reais. É verdade. É uma batalha. Mas o Senhor é conosco. Obrigado, você que diz sim. Obrigado. Sem falar no trigo para as crianças, os pães. Enviamos uma parte já para a questão da finalização das salas, mas vamos fazer isso. Vamos terminar e eu estou com fé. Olha só, isso aqui é um número de celular, você pode mandar o comprovante, pode falar comigo, pode usar isso aqui como chave Pix, isso que você está vendo aqui, chave Pix. Quem faz pelo CPF, muito obrigado de coração, continue fazendo. Obrigado você que tem me ajudado. Deus lhe abençoe poderosamente. Até o próximo episódio.